Bora lá então, pessoal, mais um vídeo aqui, né, de DBD. No vídeo de hoje, galera, eu vou utilizar esse combo de perks, cara, insanamente insuportável, velho. Porque depois, com o retorno do Ashe, né, a versão global, o Boy Over, entre aspas, né, cara, foi bufado. Agora ele está, tipo, mil vezes pior do que ele já era, entendeu? O Boy Over já era forte. Aperta o cavalinho, né, tu ficar, tipo, fazendo o killer sambar, né, de um lado para o outro, se travar nas coisas e tu conseguir escapar. Já era forte, agora está absurdo. Por quê? O bate e volta. Ô, caramba. Esse jogo aqui ele tá travando do nada, velho. Não tô conseguindo nem. Olha lá, toda hora fica travando. Ele trava um pouquinho. Aí, ó, bate e volta. Quando for pego pelo assassino, enquanto estiver no estado morrendo, 50% do seu progresso de recuperação será convertido para a ação de se debater em até no máximo de 50%. Então, se tu ficou lá no chão no slug, né? O killer te deixou, ah, vou te deixar aqui um pouquinho do slug que eu vou atrás do outro cara que tá ali no gen. E tu se recuperou 50% da sua barrinha de progressão lá, né? Quando tu tá no estado morrendo, aquele 50% que tu se recuperou do estado morrendo vai ir para a barrinha de se debater, cara. Olha isso. Véi, é absurdo. Por quê? Combando aqui com a superação, que vai fazer o killer ficar, tipo, indo de um lado para o outro, velho, você vai fugir do ombro do killer em 5 segundos. Por aí, 10 segundos, então o killer não vai dar tempo nem de respirar, velho. Então, e se ele cair de alguma altura, então, vixe Maria, é insta o escape, cara, do ombro do killer. Aí, né, para combar ali com o nosso querido Nomiter, eu vou utilizar o inquebrável, velho. Porque ele vai aumentar a velocidade de recuperação em 35%, né? E também, né, vai liberar aí, no caso, a opção de eu levantar do chão sozinho. Ah, mas o Nomiter já faz isso, eu sei. Eu coloquei o Unbreakable mais para aumentar, no caso ali, né, para aumentar a velocidade, né, de recuperação, cara, quando estiver no chão, entendeu? Para combar com bate e volta, que é para combar com Boy Over, Are we gonna entendeu? be here all? Então, uma perk vai complementar a outra. O Inquebrável vai complementar o bate e volta, que vai complementar o Boy Over, que daí, entendeu? Que vai fazer. Cara, é tipo, uma perk se conversa com a outra, cara, né? Você precisa colocar o Inquebrável aqui para funcionar, né? Aí os seus incômodos, né? Você não deixa a poça de sangue, né? Gemidos de dor, né? Causados aí por ferimentos são reduzidos em 75% a qualquer momento, beleza? Sua velocidade de recuperação aumenta em 25% e você ganha a habilidade de se recuperar completamente do estado morrendo. Olha isso, cara. Então, combando aqui, né? O sem incômodos com o Inquebrável, olha o tanto de. Olha a velocidade de recuperação que eu vou ter, cara, no chão, velho. Então, se o killer deixar eu 5 segundos no chão, eu já vou ter, tipo, sei lá, uns 20% aqui, 30% do bate-volta. Então, é absurdo, cara. Bora testar essa buildzinha aqui, porque eu não testei ainda, certo? Eu vou lá pro Leris, que no Leris dá pra testar lá no segundo andar, né? Vamos lá. Merda, não caiu no Leris. Mas ainda dá pra fazer nesse mapa, que ele tem ali um segundo andarzinho ali, né? Nossa, tá todo mundo usando. Ô, louco, o cara pensou a mesma coisa que eu. Ai, olha isso, cara. Cara, o Ashe, cara. Porra. Artista, lamentável. O killer mais lagado do jogo. Tonto. Cadê ela? Ela guivou? Guivou nada, tá vindo ali, ó. Tá vindo, vi. Ela pensou que tinha pallet. Eu vou guivar, velho. Isso não pegou. Sabia que tava subindo o Rei Leão. Eu não sou o besta, my friend. Preciso de um lado do mapa que não tenha. Ok, por enquanto tá. Tô lupante.
Eu vou tentar pegar o segundo andar lá do, da capela. Vamos ver se dá tempo. Ok, deu tempo. Já começa a recuperar rapidão. Se ela demorar um pouquinho, eu vou me levantar. Olha, olha a velocidade, cara, de recuperação, véi. Cara, ela não vai conseguir sair daqui, cara. Mano, é absurdo, cara. Ela tem atrás outro cara. Da Feng. Eu vou cair aqui, mano. Lamentável, hein, Ortiz? Só o pó. Merda, ela não deixou pegar. Chora. Vamos lá de novo, artista. Vamos lá de novo. Só vem, filha. Eu preciso que... Cara, eu só preciso, tipo, de uns 10 segundos no chão, cara. 10 segundos. Não preciso mais do que isso, cara. Me deixa no chão. Meu Deus, ela não tá deixando no chão, cara. Mas ainda assim tá dando certo. Vem aqui, artista. Será que ela vai deixar no slug? A gente vai se recuperando. Ela vai deixar no slug. Pegou de novo. Soltou. Pega aqui, artista. Ai, cara. Mano, essa build é absurda, cara. Se ela não pegar, eu levanto sozinho, pô. O Unbreakable é mais pra aumentar, né, o... A velocidade de recuperação. Que fraude, hein? Vamos lá de novo, artista. Chega mais. Mano, pior é que ela pega toda hora, cara. De Edge, velho. Vem aqui. Meu Deus do céu, cara. O cara não tem vida, velho. Ele não consegue enganchar, cara. Meu Deus do céu. Que build tóxica do caramba, mano. Vamos de novo. Pera. Vou cair aqui. Mano, ele pega a insta, cara. Vem aqui, artista, de novo. Ela vai deixar no slug. Ela vai deixar no slug. Ela vai pegar. Ela vai pegar. O bate-volta vai funcionar. Não, não pegou. Eu vou dar um migué aqui pra ela. Correr pra cá. Pra ela ficar felizinha. Ó. Correr pra cá pra escada, que daí ela vai pegar, ela vai achar que vai dar tempo. Pegou. Não vai dar tempo. Eu tô de bate e volta, filho. Quase que deu tempo, se o cara não tancava.
Bosta. Bate-volta tinha que estar um pouquinho mais carregado, velho. Tá com 50%. Meu Deus, cara. Que build morfética, velho. A build mais desgramada já feita, cara, na fase da Terra, velho. Bate-volta é OP, cara. Eu falei pra galera que o Ashe é o melhor. É, isso, não sei o que, o Ashe. Nossa, o cara rodou, velho. Como pode, my friend, cair para uma artista? Vai enganchar? Nossa. O cara tomou no cu, mano. Agora não vai dar tempo de escapar, tô do lado do gancho. It's impossible. Oh, louco, eu vou escapar. Oh, louco. O cara veio sabotar ainda. Oh, louco, esse time aqui é maravilhoso. Meu Deus do céu. Ashe, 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 capotou. Tomou no cu. Não vai dar nem tempo de enganjar, vou sair na mesma hora. Mano, ele tá usando Tanatacidade, velho. Olha isso. Não, não é acho que é Tanacidade, né? Tanatacidade é outra coisa. Não, é isso mesmo. Sei lá, é a Parque do Tep lá. Olha, ele é desgramado, mano. Achei o cara com a build parecida com a minha, velho. Só que a minha é focado 100% em escapar, cara, do cara. Tipo assim, né? Do ombro. A dele também, né? Acho que ele tá usando um outro combo. Será que ele tá usando a perk da Elod se escapar no pallet? Não sei, talvez. Caramba, tudo travado, mano, contra o artista, cara. FPS fica baixo pra caramba, cara. Mas GG, pessoal. Bora pra próxima PTzinha aqui, que isso daqui foi absurdo, mano. Que bagulho roubado, cara. Perdi até ponto. E 19k. Qual que era a build dele? Não, a build era parecida com a minha. Só que ele não colocou o Unbreakable, né? É que o meu, tipo assim, né? Eu deixei a velocidade de recuperação, né? Quando tu está no estado morrendo, bem alta, né? Pra combar com bate-volta. Mas a dele aqui também é boa. Essa perkzinha aqui do TEP. Eu vou até colocar agora aqui na segunda PT. Bora lá, então. Aqui, pessoal, na segunda PTzinha aqui, ó. Eu vou utilizar, né, cara? A perkzinha do TEP, ó. Não, é... É Tenacidade? Acho que é assim, né? Rapaz, acho que eu sempre li errado, então, lamentável. Ah, não. Ah lá. Ai, ai, caramba. É, permite rastejar 50% mais rápido e se recuperar ao mesmo tempo. Gemidos de dor, né, diminuem 75%. Então, isso aqui é muito bom pra quando o killer te derrubar, tu conseguir chegar num pallet, deixar ele meio maluquinho achando que tem alguém, mas não tem. E tu já se recuperar um pouquinho, né, para ir lá para o bate-volta, cara. Então, uma perkzinha também que comba... Cara, muito bem nessa build, cara. Que era, né, a perk que o outro Ashe tava utilizando, né? E agora eu troquei, né? Antes, no lugar dessa perk aqui do TEP, era o Unbreakable, né? Agora é essa aqui do TEP. Então, bora lá. Agora caiu no Leris. Lerizada, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Cara, pra essa build dar certo, eu tenho que cair num... Outro artista. Ah, oh, louco! Só tem esse killer nessa... Só tem esse killer nessa porra, hein, cara. Ô, louco, velho. Dei de cara com o boneco. Ele vai... Mas o que ele tá fazendo? Ué? Ô, louco. Tô entendendo porra nenhuma. Ah, acho que ali não tinha gancho. É isso? Ah, você não tá entregando a partida, né? Lamentável, pessoal. Daqui a pouco eu volto, então. Vou achar outra PTzinha aqui, que esse corno aqui desistiu. Vamos ver se agora vai, né? Poura. A artista lá, não sei o que aconteceu com ela. Ela desistiu do jogo. Espero que o áudio não bugue, né? Eu tive que... Tá naquela PT lá, que senão... Ia demorar 10 anos...
Outros. Ah, louco, só tem artista nesse jogo. Não aguento mais, velho. Uma artista cada PT, cara. Lamentável. Três caras aqui. Esse gen vai voando. Ô. Espanta os corvos, corno. Já vai começar a brincadeira. Já vai começar a brincadeira. Não vai enganchar, filha. Isso, solta que é melhor pra você. Aí o que, que a gente faz agora com a parquezinha do Tep? Vai se arrastando pra longe e vai se recuperando, cara. Já já eu levanto ali com o boy over. Com o boy over não, perdão. Falei errado, boy over é só pra fazer o killer ficar se travando nas coisas. Já já eu me levanto com... com o Lomiter. Buildzinha maravilhosa, velho. É impossível o cara enganchar. Fora que dá pra farmar uns pontos cabuloso. Nice! Pô, não dá pra ajudar ela, eu acho. Onde que ele vai? Não, desgramado. Era pra você ter dado bait aqui. Eu ia pro pallet e ele não ia enganchar. Lamentável. Dá uma farmada, né? Não vou ganhar ponto nenhum. Cara, a Feng foi embora, velho. Ô, louco. Ela não vai se rilar no... no self-care. Ô! Usuário de self-care, será? Você tá zoando comigo. Tem alguém aqui perto, né? Porque a Kate sumiu. Tem um cara lá. O outro usuário de self-care, eu acho. Falou como é... Não, acho que não era self-care, não. Acho que era medkit, né? Ah, era medkit. Ô, oh, bora. Você que é usuário de self-care. Eu já ia falar, mas que fraudulência. Usuário de self-care. Tem a síndrome do pallet. Ela não vai quebrar. Chore. Chore, my friend. Ela achou que eu ia pular, é? Ela vai pegar a insta, velho. Vou stunar ela. Não! Lamentável, artista. Foi mal, viu? A culpa não é minha. A culpa é do jogo que tem o melhor... tem o melhor perk de todos aqui, o Ashe, velho. Ai, meu Deus do céu, mano. Esse cara aí, ele vai ficar com desgosto. Tinha um cara aqui fazendo gen. Aí a Feng. Meu Deus, a Feng se recupera. Oh!
Agora acabou a lanterna, Fim. O que, que eu faço? Ó. Oh. Mas que fraude. Ela foi tunelar. Foi atrás da Fengmin. Fengmin usou Lich, eu acho. Passou correndo pra cá de novo. Certeza que foi Lich. Lichzinho. God. Rodou a Feng. Puta merda. Tô indo ao resgate, mas o cara já morre. Carai, Feng, rodou. A outra vai ir também. Termina o jogo comigo aqui, filho. Rodou também. Acho que o cara pulou o pallet e morreu. Tem outro gen aqui atrás, eu acho, né? Olha ali. É lá daquele lado. Ela vai conseguir escapar, né? Conseguiu. God. Tem gente aqui, hein? Ela meteu o pé. Eu vou escorregando pra lá. Que não dá tempo dela enganchar, deixa eu ver. Deu, véi. Se eu tivesse um pouquinho mais longe, não deu tempo. Eu fiquei parado no pallet achando que, sei lá, né? Ela ia ficar enrolando ali. Morguei, morguei, morguei. Mas o bate-volta é bom, cara. Já faz tempo que eu queria fazer um vídeo desse, véi. Aí agora saiu meu Ashzão, falei, pô, agora é o momento, cara. Sendo tóxico de Ash, cara. Com Boy Over. A melhor perk do jogo, cara, atualmente é Boy Over, velho. Não tem nem o que falar, é a perkzinha mais desgramada que existe. Não vai tomar cat, não, né? Não. Otário. Puta merda. O otário fui eu. Tomei no cu. O cara tava de bagulho, véi. End Fury, cara. Isso mesmo, larga no chão que o pai vai se recuperar e vai levantar sozinho. Fia, eu sou inevitável. Entenda. Atrás da outra. Fazer o jank, então. Ela tá lupando? Merda. Acho que eu vou morrer. Aqui tem gancho. F. F. Droga. Não vai dar tempo de eu terminar o gen. Quase. Mas GG, pessoal. Espero que tenham curtido aí, né, o videozinho. Com o nosso querido Ash, cara. E com essa buildzinha aí. Incrível, né? Boy Over é ridículo, mano. Faz o que ele ficar, cara, sambando de um lado pro outro. Ele não consegue andar reto. Ele não pode cair de altura, que senão a barrinha lá de se debater aumenta. Então, é uma perkzinha ridícula. Combando com bate-volta, então, e no Miter. E essa perkzinha do Tap fica uma beleza. O Unbreakable também funciona, que aumenta o tempo, né? No caso,
faz tu se recuperar ainda mais rápido, né, do chão. Mas é nóis, pessoal. Valeu, falou e fui, my friend. Até o próximo vídeo.